Deputado, agora a gente caminha para o fim do nosso bate-papo. Nós vamos para um quadro que chama Pinga Fogo. Vou citar para o senhor o nome de algumas lideranças e aí gostaria que o senhor desse uma característica positiva e uma negativa. Mas é uma palavra, senhor. Tá? Vou começar com o presidente Bolsonaro. Característica positiva ou negativa? Isso, por favor. Um patriota, honesto, correto. Uma só. É uma só? Negativa. Patriota. Negativa. Talvez um pouco seco na forma de falar. Romeu Zema. Honesto. Negativo. Negativo, Romeu Zema. Falta um pouco de articulação política. Alexandre Calil. Um desastre. Positivo. Pô, difícil isso, hein, rapaz? Essa é a intenção. Positivo do Alexandre Calil. Rapaz, acho que ele é um bom pai. Lula. Desonesto. Positivo. Positivo. Puxa vida, que situação difícil essa. Não tem positivo ali do Lula. Se achar que não tem, não tem. Não tem. Não tem. Para encerrar, o senador Carlos Viana. Capacitado. Negativo. Um pouco. Falta articulação política também.